Sei muito claro. Sei tu, mas eu já vou. Xarel com força. Passa no meio, boy. Passa no meio. Se liga isso. Opa. É, diminui mais que a. Pesadelo, boy. Olha, dando as bichas, boy. Olha. Olha, xarelzão, viu? Ei! Cadume é grande. Você vê, neném. É o xarel, pô. A batida ali, ó. Levanta, puxa a tua. Aí puxa a tua devagarzinho, viu? Porque se tiver mais, ele vai pegar na tua também. É. Caramba, ué? Brigadão, viu? Tá do chorando. É pesadinho, viu? Uhul! Ô, bro! Dá o remo, sabe? Pega o remo aí, ligeirinho. Puta caramba, posso forçar muito não, porque vocês ganharam a terra. Mas ele não vai passar por lá não, ele tá indo, não é isso, mãe? Tá lá mesmo, isso, boy. Tá não, aí passou, aí passou. Uhul, bora, velho. Bicho levou, isso. Deixar um espingado dessa armada, né? Aí que o vestido já faz, tá? Tá lá, né? Aí tá tiro no bicho, a gente pega pelo rabo, bota a luva aí, ó. Pega ele pelo rabo, que ele vai vir boiando, pô. Olha. Ei, o bicho é pesado, isso. Olha. Oxê, soltou, foi? Soltou, boy. Não acredito, não, boy. Soltou, não. Soltou, não. Ele tá vindo, para. Vai lá, pô. Passa por aqui, ó. Por aqui, melhor. Vai, vai. Vai. O bicho veio pra cima, boy. Lá vai. Subindo contra a correnteza, ele, Luiz? É, o cargão tá com ele, tá? Tá, olha. Eita. Ué? Meu amigo! Vai parar não, Luiz? Agora tá indo pro pneu. Caraca, bicho! Meu amigo, agora ele tá em confinança aí. Tá, calma, gente. Pode. Obrigado.
amizade pra ele. E aí, o bicho levou linha, mano. Agora é a hora de pegar, mano. Tá metendo braço aí, mano. Pode tá pegando um barco. Ele é. Quanto ele. Ei, pesado. É, neném. Aí vim. É, ele veio pra cá mesmo. Viu? Ele tá passando. Ele tá muito fundado, ó. E rapaz, se ele bicho passar pela galhada. Adeus. Ele tá muito afundado, ó. Ué. Só diz a tu que ele passou. Eu tô sentindo o pau. Jogo da material, velho. Ah. Frio. Ué. É. Não passa não. Ele passou, meu amigo. Só tá fatixa, pô. Ó. Vai ter que brigar com ele aí, Zé. Ô, bicho. Essa chuva. Ó, tá sentindo o pau? Deixa curtinho aqui. Aham. Meu amigo. Ô, peixinho safado. Ô, peixinho safado. Mas hoje, com a glória de Deus, nós vem com o nosso material. Ele deve estar longe, pô. Ele já deve ter. É. Mas ele ainda está seguro, ele está cansado. Aí, galera. O xarel passou pelo pau. Um pau que tem aqui. Ô peixe esperto, viu? Passou pelo pau. Enrolou lá, enroscou lá embaixo. O amigo Luciano vai lá descer pra ver. Se ele ainda estiver lá. Já tirou, galera. É só pegar o bichinho agora. Já tá? Uhul! Olha! Safado! Só tora aí, ó. É. O tocão, né? É bem aquele que eu tava dizendo, pô, aqui, ó. É mais pra baixo, isso. Tô dizendo a tua chanela do canto, hein, mano? Olha o azul aí. Vem na pontinha, boy. Eita, cara. Olha. Que bicho safado, boy. Vai desotar, é o nome do senhor. É, só tudo grandão. Eita.